Daniela Pérez era uma jovem atriz linda e competente, atriz da Rede Globo de televisão, protagonista da novela das oito na época. De Corpo e Alma foi sua última novela. A tragédia ocorreu no exato momento em que Daniela se notabilizava como a namoradinha do Brasil, título que antes pertencera a Regina Duarte. O site Notícias da TV informa o seguinte: Daniela foi morta em 28 de dezembro de 92 com 18 golpes de punhal por Guilherme de Pádua e sua então mulher, Paula Nogueira Tomás. O assassino contracenava com a filha de Glória na novela de Corpo e Alma, exatamente de 92. Mesmo depois de condenados, os dois foram soltos e hoje respondem em liberdade pelo crime. A HBO Max está exibindo uma série documental sobre o crime que chocou o Brasil no começo dos anos 90. Daniela Pérez era casada com Raul Gazola e muito se disse sobre uma provável traição. Ela estaria vivendo um romance com Guilherme de Pádua, o que teria provocado a ira de Paula Tomás, a mulher do homicida. O ator Fábio Assunção revelou recentemente que Guilherme de Pádua, o assassino, sempre foi um sujeito agressivo. Ele afirma que o também ator o agrediu violentamente durante uma peça de teatro em que os dois contracenavam. Pádua fazia o papel de um detetive e Assunção seria preso por ele. Mas talvez eu nunca vá ter uma oportunidade real de pedir perdão. Por isso, Glória Pérez, eu te peço perdão por todo o sofrimento que eu te causei. Eu jamais esqueci daquele encontro na carceragem. Nunca esqueci. Raul Gazola, eu te peço perdão. Eu nunca esqueci do dia que eu fui chamado na delegacia. Você estava lá e se arrastou até a mim, me abraçou chorando, e ali eu vi que eu era a pior pessoa do mundo. Nunca na minha vida eu senti algo igual eu senti naquele momento. Nunca. Eu peço perdão aos familiares, aos amigos, a todos os que se envolveram com essa história, que se entristeceram, que se revoltaram. Glória Pérez, escritora e mãe de Daniela, abriu os arquivos pessoais para a equipe de produtores do documentário. Ela afirma que fez com que eles assumissem um compromisso de se aterem aos fatos e disse ainda que trata-se de uma história pública que merece a mais ampla cobertura. Segundo informações da imprensa, a série sobre Daniela Pérez já é a mais vista da história do HBO Max.